Quero lembrar para vocês que nós estamos indo à África em novembro. O ponto nosso é Moçambique. Vamos fazer um grande seminário que a APEX está nos ajudando muito com isso. Vamos trazer os países de língua portuguesa, Angola, Guiné-Bissau, Cabo Verde, São Tomé e Príncipe, né? E também a África do Sul, porque o professor Gunnar Bennix, inclusive eu quero prestar uma homenagem a ele aí, porque não só foi a pessoa que fez os testes lá, ainda na época do governo Fernando Henrique, em 1999, escolhido pela SETI para ser o Instituto Mackenzie, aquele que recebesse as tecnologias japonesas para testar e as outras, fizeram um trabalho muito interessante, que foi a base de tudo isso. Ele hoje é o nosso grande divulgador técnico, não só em Cuba, em Equador, na Argentina, e foi agora às Ilhas Maurício. Na Oceania, né? Na África voltada para o Oceano Índico, né? Não Oceania, Oceano Índico. E nessa reunião da Associação Africana, ele impôs que não fosse apenas a recomendação do DVB, conforme tinha sido trabalhado, a única a vencer, porque ele colocou MPEG-4, interatividade, multiplexação, colocou uma série de regras que são difíceis de cumprir pelo sistema DVB e conseguiu os testes na África do Sul para a Copa do Mundo. Diga-se de passagem, a Copa do Mundo tinha fechado só para satélite para cabo, que é o DVB, mas a televisão aberta não foi decidida ainda. Então nós vamos ter transmissores ISDB lá transmitido ao lado de transmissores DVB. E nós confiamos no nosso taco, nós temos vencido o jogo por enquanto. Quem sabe a Copa do Mundo que a gente vai assistir aí possa ser transmitida pelo sistema ISTB, pelo menos a parte aberta.